Regina, o que aconteceu? Que isso? Olha aqui, tá em estado de choque. Ela não sai dessa posição. Entendeu? Ela brigou com a mãe dela, fez uma cena de novela aqui, você perdeu. Mas logo no Dia das Mães? Pois é, a dona Jo foi encontrar um novinho, aí ela ficou toda cagada. Não é melhor a gente levar ela pra um hospital? Não, não, não. Já sei como fazer ela melhorar, olha só. É, as palavras-chave. Ah. Sigo de volta, troco likes. Ela sempre acorda. Não funcionou. Ih, gente, então já sei outra coisa. Tira a camisa aí. Hein? Vamos fazer as fotos pra bicha comer. Não, vai. Como assim? Assim, de repente... Fica sem camisa, não, fica. Não, vou tira tirar tudo. A camisa. Mostra o gominho. Vamos não, lá. Não, vou tirar a camisa. Vai, tira a roupa, seu louco. Vai, me tome seus braços, me chama de Lourdes. Que porra é essa, Ferdinando? Olha lá, quando não acorda por like, acorda por macho. Graças a Deus. Tudo bem aí, Jess? Gente, olha só, eu preciso fazer as pazes com a minha mãe, cara. Bateu a cabeça, Jéssica? Não. Eu fui pro outro lado. Eu vi a luz e voltei evoluída. Evoluída, você? Parece. Voltou porque não te quiseram lá, tá? Foi tombada até do céu. Meu amor, eu encontrei um cara lá, musculoso, gato. Mentira. Você pegou o Insta dele? Ele era um cara, assim, muito lindo, entendeu? Um cara muito sarado, muito gostoso. Tipo eu? É, tipo você, mas melhorado, sabe? Maior, com uma sunga boxe. É, eu antes da quarentena, porque eu fiquei 5 meses isso. Sem malhar. Isso. Ai, gente, eu quero ir pro outro lado também. Me leva, Jéssica, por favor, nunca te pedi nada. Eu só sei que ele olhou fundo, assim, nos meus olhos e falou... Valoriza tua mãe antes que ela nos deixe. Gente, aqui... Eu tô toda arrepiada. Você foi orientada por um bofe de luz. Cara, Jéssica, eu vou te ajudar. Eu vou salvar esse seu Dia das Mães. Sério? Aham. Uhum. Eu vou seguir o conselho que a senhora me deu, mamãe. Eu vou seguir o conselho. Ô, Tetê, eu tava querendo falar contigo. Que é, Bebeto? Eu não tô afim de conversa fiada. Tetê, pelo amor de Deus, você é a mulher da minha vida. Eu não vou abrir mão de você nunca, Tetê. Olha aqui, Bebeto, quem tem filho grande é elefante. Eu não tô afim de criar marmanjo. Ô, Tetê, olha só, eu tava delirando, entendeu? Assim, você é a única na minha vida, Tetê. Você não se parece com ninguém, ninguém se parece com você. A mamãe é a mamãe e você, Tetê, você é a dona do mexilhão fumegante que conquistou meu coração, Tetê. Então tu tá preparado pra dar no catranco? Tô prontinho, Tetê. Vem, Bebetinho! Não, peraí. Não me chama de Bebetinho, pelo amor de Deus. Tá, e quem eu chamar de Bebetão? Bebetão pode. Vem, Bebetão! Oh, peraí! Deixa eu mirar! Toma impulso! Vem parar na cama! Vem me impulso! Vai! Calma, tá? Fica tranquila. Quando ela chegar, você vai e entrega o presente pra ela. E se ela não quiser falar comigo? Ih, cadê a Jéssica evoluída, que eu conheço? Força, guerreira! Tá, força, aqui. Viada! Vamos lá. Respira. Oi, Jéssica. E aí, mãe? E aí, Jéssica? Tem alguma coisa pra me falar? Tipo o quê? Tipo me pedir desculpa. Na verdade, você que tinha que me pedir desculpa. Só faltava essa agora, essa é boa. Eu pedi desculpa, só faltava essa. Vamos parar com isso? As duas agora! Que hoje é Dia das Mães? Ora, ora, bolas! Eu vou ter que virar a Cristina Rocha pra resolver isso aqui? Porra! Só se ela me pedir desculpa. Ai, tá bom, mãe. Eu tava errada. Eu te peço desculpas, sim. Tá? Você é minha mãe, você tem o direito de fazer tudo, de plantar suas plantinhas na horta, né? De transar com os novinhos, de fazer o que você quiser. Tia, era só pedir desculpa. Não precisava falar tanto, minha linda. Já desculpei. Ai, que alívio, filha. Ai, amor da minha vida. Você é tudo pra mim, Jéssica. E eu gosto de você assim, desse jeitinho que você é. E eu, dona Jo? Você, Ferdinando? Você também é como se fosse um filho pra mim. Não diz que mãe é quem cria? Entrei no útero, saí do útero, tô parida. Você também é uma mãe pra mim, dona Jo. E você, Jéssica, você é como se fosse uma irmã mais nova que nunca cresceu. Mãe, você é
seu presente. Ai, que emoção, meu Deus. Ai, ela vai adorar. Olha isso! É uma super capa para uma super mãe que é você, Dona Jo. Gente, que emoção. Eu vou chorar em rede nacional, é isso? Chora, Jo, chora! Chora tudo! É isso aí, minha gente. A bicha comeu fazendo bem, sem olhar a quem.